Muito bem, estamos de volta aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou Mário Carvalho, jornalista, e sejam sempre muito bem-vindos ao nosso canal. Bom, minha gente, o programa Conexão Política, aproveitando aí esse momento, esse início de período junino no Maranhão, que é bastante intenso, poderíamos fazer aqui uma comparação e dizer que a fogueira já está acesa. É, a fogueira que vai ganhando aí contornos mais calientes, mostrando o distanciamento cada vez maior entre a Câmara de Vereadores de São Luís e o prefeito Eduardo Braide. Minha gente, não é nada bom. Não convidem para sentar à mesma mesa os 31 vereadores da capital maranhense e o prefeito Braide. Principalmente depois desta semana que houve aí um certo quiprocó entre a Câmara de Vereadores e o prefeito Braide em torno de um projeto de lei que buscava um reajuste de 8,2% aos servidores do município da capital maranhense. Esse projeto, inclusive, foi encaminhado pelo prefeito Braide à casa. Ele foi aprovado pelos vereadores. No entanto, os parlamentares resolveram apresentar algumas emendas a esse projeto de reajuste salarial dos servidores do município de São Luís, que acabou sendo vetado pelo prefeito Eduardo Braide. Isso gerou uma confusão total. Bom, se a relação entre a Câmara de Vereadores de São Luís já não era harmônica, já não era nada boa com o prefeito, acabou criando ainda uma confusão maior com a rejeição desse projeto. E para completar o caldo de peteca, né, foi montada, agendada, vamos dizer assim, e aí a pedido do próprio prefeito Braide, uma reunião com os vereadores para discutir essa questão do reajuste salarial, né, que acabou não acontecendo. Reajuste de 8,2% no encaminhamento para que fosse aumentado o salário, a remuneração dos servidores municipais. E os vereadores apresentaram emendas, o prefeito não gostou, vetou a matéria e isso causou um frisson. O pior é que a reunião não aconteceu. A reunião que deveria ter acontecido não aconteceu e indignou ainda mais os vereadores que estão descontentes com o prefeito Braide, né? E aí, o que acontece? Os servidores municipais, esperando um reajuste para entrar ainda na folha de maio, não entrou, né? E ficou essa confusão que deve perdurar aí por um bom tempo. Agora, o distanciamento político do prefeito Braide com a Câmara é abissal. E a Câmara de Vereadores fazendo aí o seu papel de buscar alternativas para as categorias do funcionalismo público municipal e enquadrá-las nesse reajuste, o que não foi aceito pelo prefeito Eduardo Braide, dizendo que iria onerar os cofres públicos e que acabaria atrapalhando financeiramente o pagamento do servidor público municipal. Bom, o certo é que politicamente há que se diga que o entendimento está cada vez mais difícil entre a Câmara de Vereadores e aí responde, né, num fator maior o presidente da casa, o vereador Paulo Vitor, do PCdoB,
desde que declarou guerra ao prefeito Braide, dizendo estar na condição de pré-candidato a prefeito de São Luís, ou seja, que irá concorrer com o Braide, que vai buscar a reeleição. E aí, minha gente, o certo é que cada dia que passa aumentam os descontentamentos, aumenta o número de vereadores que vem se distanciando do prefeito. O prefeito Braide, desde que assumiu em janeiro de 2021, vem perdendo aliados, perdendo lideranças. Hoje, na Câmara Municipal, é difícil dizer, dos 31 vereadores, quem ainda acompanha o prefeito. Mesmo assim, o prefeito endurece sem perder a ternura contra a Câmara, e aí a coisa vai ganhando, né, contornos mais, vamos dizer assim, violentos politicamente. E com a proximidade do período eleitoral, nós estamos no período pré-eleitoral, isso só aumenta cada vez mais. O presidente da Câmara Municipal de São Luís, Paulo Vitor, pré-candidato a prefeito, deve ainda discutir, né, com os demais pares da casa o que deve ser feito para garantir aí o reajuste de 8,2% aos servidores municipais, incluindo as categorias que não estavam no projeto que foi encaminhado à casa pelo chefe do executivo. Então, a briga agora está declarada entre a Câmara Municipal de São Luís e o prefeito Braide, ou seja, entre o executivo municipal e o legislativo. E aí a Constituição é bem clara, os poderes têm que ser harmônicos e independentes entre si. O que está faltando, basicamente, é a harmonia entre os dois poderes, executivo e legislativo municipal. E aí, agora, a discussão e a apresentação de narrativas deve acontecer ao longo desse período junino, e a fogueira simplesmente vai aumentar cada vez mais. A fogueira política, porque a fogueira junina já começou no Maranhão. Gente, se você gostou, né, compartilhem, dê um like, inscrevam-se no canal. Galera, é importante inscrever-se no canal, tá certo? E aí, eu sou Mário Carvalho, jornalista, aqui é mais uma edição do programa Conexão Política. Lembrando que a gente sempre volta, trazendo mais novidades e avaliações políticas, tete a tete, né? Aqui, não só do nosso estado do Maranhão, mas do Brasil como um todo. E até, por que não dizer, internacionalmente. A gente sempre volta, galera. Até a próxima. Tchau!